Voltamos com mais um bloco do nosso Momento Esportivo, frisando para você que está chegando aí o feriado, Dia da Consciência Negra, vai viajar, passa lá na Carine, compra uns brindes lá, leva lá para você ir para a praia, para o sítio, descansar com a galera, a cerveja vai ficar quente, passa lá que ela faz para você. Carine Lessa Confecções, patrocinadora do nosso Momento Esportivo. Olha, o Montes Claros Vôlei jogou no último, na última quarta-feira aqui em Montes Claros contra o São José, um timaço do Lorena, Rodriguinho, Diogo, tinha cinco lá, Alberto e Mário Júnior, seleção brasileira, o líbero, perdeu por 3-0. Montes Claros não jogou bem, perdeu a liderança, agora é o segundo colocado. Nós vamos ver os melhores momentos da derrota do Montes Claros, as entrevistas do Lorena, o que, que ele disse para a nossa reportagem. Confira aí. Vamos bater um papo com o Diogo, ex-Montes Claros, ganhou o jogo e o maior pontuador do jogo com 17 pontos. Voltando a casa, o que você fala? Eu fui muito feliz aqui, toda vez que eu dou entrevista eu falo que eu fui muito feliz aqui, tenho excelentes recordações, muito contente de ter voltado, mais feliz ainda de ter ganho. Enfim, eu torço para esse projeto evolua, cresça cada vez mais. Pensa em voltar um dia? Olha, não depende de mim, depende da diretoria. Toda vez eu falo isso, depende deles. Se eles fizerem uma boa proposta, a gente estuda, quem sabe. Eu nunca vi um lugar com tantos torcedores torcendo aqui. Eu nunca vi um ginásio tão cheio igual esse aqui em nenhum lugar do mundo. Então, isso é uma coisa que eu tenho na minha cabeça, que eu guardo. Foi o ano que eu estive aqui, eu acho que foi 2009, 2010. Eu fui muito feliz e isso me ajudou muito na minha carreira para ganhar confiança. Hoje eu sou o que eu sou graças a vocês que me ajudaram muito. Obrigado. Você falou e cumpriu, Você falou antes que ia ganhar o jogo. Como é que você sentiu na hora que a torcida começou a vaiar o Lorena? Não, a torcida não vaiou. Eu acho que o torcedor aqui, eles torceram para Montes Claros, que isso é normal. Eles são de parabéns, vieram aqui, fizeram o papel deles. Eu, como jogador adversário, eu entendo isso muito bem. Sempre fui super bem recebido, super bem tratado. Então, eu tenho um carinho muito grande pela cidade, pelos torcedores. E eles são de parabéns. É uma satisfação muito grande, eu adoro isso aqui, vocês todos sabem, eu falo para todo mundo, é a minha segunda casa, eu entro aqui e arrepio, ó, falar arrepia já. Tem uma coisa muito gostosa quando eu entro aqui dentro. Uma pena ter ganho, mas é office do ofício, tem que fazer isso. É profissional. Eu acho que a gente conseguiu neutralizar algumas coisas, alguns pontos fortes deles, que é lógico ali o André Nascimento, o Salsa tá vindo muito bem nas bolas de meio, eu acho que a gente estudou muito bem o Léo, com a comissão técnica, estudou muito bem eles, o Índio ali, e a gente conseguiu neutralizar. Eu acho que por isso que eles não conseguiram sobressair como nos jogos lá. Eu acho que eles estão de parabéns. O primeiro set, a diferença é de 16 a 13, eles fizeram 19 a 17, nós fizemos um ponto, eles fizeram 6. Tivemos 10 contra-ataques no primeiro set e rodamos 3. E isso começou num ace entre o Cadu e o Cachel, aí eles começaram a ganhar confiança. Eu acho que partiu desse primeiro set, mas o time hoje foi irreconhecível. Ficou muito longe do que vinha produzindo. Independente de vitória ou derrota, eu sempre falei para vocês que a gente sempre vai procurar a vitória. Mas a vitória ou a derrota, ela é consequência do desempenho, o que é cobrado deles. Hoje foi um dia que é para esquecer, né? Não houve desempenho, mas isso não apaga o que a gente fez até agora. É continuar, manter, ter paciência, né? Trabalhar cada vez mais para ir buscar os resultados nas próximas partidas. A gente entrou bem confiante, sim. Eu acho que isso tem que ser uma característica, ganhando de três times muito fortes, né? Quatro investimentos muito grandes. Eu acho que isso brotou na gente, sim, essa confiança. Eu acho que tem que continuar essa confiança, só que fomos surpreendidos por nós mesmos. Acho que nós perdemos para nós mesmos e, como disse, vamos trabalhar isso aí. Perucas de volta. O que que aconteceu que os perucas afastaram da quadra? Não, a questão é a seguinte, que por causa dos horários hoje em dia, né? Então fica um pouco difícil. Hoje mesmo, se fosse para começar às 19 horas, com certeza a gente teria mais em massa aqui. E daqui para frente a gente vai voltar um pouco melhor. Valeu. Seja bem-vindo. Obrigado, um abraço para vocês. Valeu, canal.
Olha, muito bacana o que o Rodriguinho fala, que estudou o Montes Claros. Isso é bom, isso mostra respeito ao time da cidade. É um time bom, é um time que eu acredito que ficou, não sei, não é encantado, não, mas ficou nervoso com a liderança. Eu não sei se é excesso de confiança, o Índio falou isso também, mas eu não sei se é excesso de confiança, mas não jogou bem. Não tem que colocar culpados em ninguém, isso acontece com todo mundo, ser humano é assim, não tem que colocar culpados, não. Eles foram bem estudados, conseguiram isolar alguns jogadores, mas segue aí, tem mais outra pedreira pela frente. Dia 26 é o Sada Cruzeiro aqui em Montes Claros. E quem sabe que se vencer o Cruzeiro, aí você vai ver, volta a continuar. Eu acho que é um time que vai brigar pela liderança, não sei. O título é quem está favoritíssimo aí é o time do Cruzeiro. São José também é um deles. Então, o Márcio teve aqui a semana passada, que agora é o presidente da nova Liga Amadora de Futebol. Criou essa nova liga. Parece que o Vasco não está muito concordando com essa liga, não. O que vocês têm a falar a respeito disso? Olha, no momento nós estamos apoiando o que está atual para, a partir do ano que vem, ter uma conversa e fazer uma coisa concreta para não bagunçar o campeonato que está em andamento, entendeu? Então é uma coisa por fora. Eles não vão bagunçar. A proposta entendeu? É para o ano que vem. É uma proposta para o ano que vem, mas a gente gosta de fazer as coisas por etapas, entendeu? Terminar esse campeonato direitinho, reunir durante o tempo que não está tendo e fazer uma coisa de concreto, entendeu? Eles já fizeram isso. Eles já fizeram a reunião. Eles falam que tem 16 clubes. Vocês não participaram? Não participamos, não fomos convidados, não estamos sabendo de nada. Nós estamos batendo papo com Rafael Coelho, fisioterapeuta e também da comissão técnica do Vasco do Santos Reis. Nós vamos para mais um intervalo. A gente vai continuar o papo com ele no próximo bloco. Já já a gente volta.